Konnichiwa, do circuito de Suzuka, no Japão. Esta pista única é a casa favorita do automobilismo e nos recebe de volta neste fim de semana. Preparem-se para alegria e velocidade com o Grande Prêmio do Japão. Os pilotos vão lutar neste fim de semana nas curvas sinuosas de Suzuka, a única pista em forma de 8 na Fórmula 1. A sustentação negativa de alta velocidade é o mais importante aqui, se as equipes quiserem garantir um lugar no pódio. Com a temporada quase no fim, o tempo está se esgotando para as equipes. Será que alguém vai deslanchar na última hora? Será que os pilotos no topo da tabela conseguem aguentar? Só o tempo dirá. O que vai acontecer neste fim de semana? Só o tempo dirá. De volta ao que se torna cada vez mais um fim de semana emocionante de corrida da Fórmula 1, com os treinos terminando hoje e a classificação vindo na sequência. No final do dia, vamos saber quem está liderando na frente, quem está ocupando o meio do grid e quem está na lanterna. Todos os 20 pilotos competindo vão levar seus carros ao limite e também vão chegar ao próprio limite. Se conseguirem ultrapassá-los, os melhores entrarão na disputa pelo título. Então aqui estamos, prontos para retomar!
in a second, isn't it? Yeah, all good here. Green light. And radio check, Carlos, can you hear me? Yeah, all good. Thank you.
happened in the barrier. Copy. Vamos ver o que aconteceu ali. Estamos dando uma olhada na Red Bull. Esse acidente é uma notícia terrível para a equipe. Mais a curva!
corrida, equipes e pilotos prontos e ansiosos para largar. Vimos um desempenho sólido da Ferrari na classificatória e eles certamente têm a chance de ir ainda mais longe durante a corrida. Foi um prazer assistir ao excelente desempenho da Red Bull durante a classificatória. Agora seus pilotos vão ficar de olho na corrida para tirar vantagem disso. E hoje o sol está brilhando aqui. É o clima perfeito para as equipes e pilotos nos mostrarem do que são capazes. É hora das equipes mostrarem toda a astúcia e dos pilotos brilharem com seu incrível talento. Vamos ver o que o Grande Prêmio do Japão nos reserva. Hoje a gente tem aqui um lindo céu azul, enquanto os pilotos vão se alinhando no grid. Dando uma olhada aqui em Carlos Sainz. Está na terceira posição, sentindo de perto o cheiro da pole. Leclerc ali, descendo o grid. Pode não estar nos três primeiros lugares, mas as coisas podem mudar rapidamente quando a corrida começar. Será que o trabalho duro vai ser recompensado hoje? Preparem-se, é o Grande Prêmio do Japão! As luzes se apagam e começa a corrida! Yellow. Copy. DRS has been enabled. O carro acabou de passar da curva. It was a very good lap. Copy. Passou da curva ali. Copy.
increase lift and coast. Copy. Box, box. And it looks like the rain may be starting. Yeah, copy. And box, Carlos, box. Yeah, copy the box. Good link. No problem. Ferrari acaba de ganhar uma posição. Box. Ok, copy. Lando Peters now. Well done, Carlos. Hot and temps, just gonna need some lift and coast. Copy. We've had a big crash here. Okay. Acho que foi uma batida. Agora podemos dar uma olhada. Olhem isso, estamos vendo o Lando Norris. Nossa, que batida feia! Got a car stopped on track. Copy. Que acidente! And let's push. Yeah. Head down. Yeah.
Copy. Temps are climbing. Temps are now climbing. Yeah, copy. Lift off. Okay. This is awesome work, come on. Parece que alguém passou na curva ali. Uma posição. Tsunoda. Copy. Acaba de ocorrer um acidente na pista. Vamos conferir. Olha isso! Tem um carro da AlphaTauri envolvido. Fala! Foi uma batida! Foi uma derrapada! No more rain? Yeah, good. No more rain forecast. Dry line is forming. Copy. Okay. It looks like a dry line is forming. Yeah, it could be. E a Ferrari acaba de ganhar uma posição.
a very good lap. Just push. Copy. This garage has just gone mental. Fastest lap. Tivemos uma batida. Olha aí o replay. Então, foi a Aston Martin. Perdeu o controle e daí veio a batida. Avança uma posição. You have fastest lap. Copy. Parece que teve o contato. Vamos olhar mais de perto. Olhem isso, estamos vendo o Lando Norris. Yellow, yellow, yellow. Copy.
Verstappen in the pits now. Okay. Foi uma batida. Sorry, guys. Houve um contato e vários carros estão envolvidos. Vamos ver o que aconteceu ali. Olha isso. Ali o Leclerc. Copy. And DRS is disabled, DRS disabled. Slow down. Copy that. Safety car in this lap. Okay.
Sainz cruza a linha em primeiro. A vitória é dele. Agora podemos dar uma olhada. E Carlos Sainz fica com a vitória. Impressionante. Acho que a volta de comemoração vai ser essencial depois de uma corrida dessas. Mas que resultado fantástico para Carlos Sainz. Um pódio realmente merecido. Um sonho que virou realidade para todos os envolvidos. Com isso, o nome Sainz permanece gravado na história da Fórmula 1. Pois esses pilotos levarão para casa seus troféus e uma boa soma de pontos para sua equipe. A Ferrari fez uma corrida muito boa, provando definitivamente que é uma equipe de peso. Ah, eu assino embaixo. Isso mostra tudo que a equipe pode conquistar se pisar fundo no acelerador. Depois de um fim de semana intenso, a equipe termina em primeiro lugar na tabela de construtores. A seguir, cruzaremos o oceano até o Texas para as reviravoltas do Grande Prêmio dos Estados Unidos.